eu é, quero anunciar para vocês aqui que saiu, é, vai ter um novo lançamento aí da Sportbox também, da linha TeamGhost, né, tudo indica agora que vai ser tudo a Avalink, pelo que a gente está vendo, eu estava vendo os vídeos aí, tudinho, é, parece que agora a TeamGhost, né, depois de vários problemas com os processadores aí, sucessores, né, que foi, o, era o sucessor do 3505, que lançou o 3507S, bug do bug de, de sinal e etc eles agora recorreram para usar valink coisas que eles já tinham trabalhado em processadores samples antigamente tá que vai trabalhar sem o chip entendeu galera o aparelho vai trabalhar com a nomenclatura dentro do chip dentro do datasheet do chip do processador que a gente chama de apu né mas chama de processador por questão de costume então assim galera é, vem uma nova marca no mercado com um processador do novo também é como tá fazendo para vocês depois que uma vem as outras vêm junto isso é natural isso aí fecha qualquer uma faz isso isso aí eita tá marca agora se esforçou para fazer isso para a gente não é obrigatório pela fábrica não sei se vocês sabem disso se a fábrica lança um Avalink para uma marca que foi a primeira que lançou que foi a que comprou primeiro ela vai lançar para as outras e depois se as outras quiser comprar novos lotes é obrigatório tá então vai sair esse novo modelo, provavelmente a mesma coisa, é, da semelhante a, a TINGOS. aliás, o mesmo funcionamento, impecável né, da TINGOS. Mas claro que entre uma marca concorrente da outra, né, entre Sportbox Audisat, né ainda falta a Mibossato. Até agora no Mibossatt não lançou nada. Né? É, não sei como é que está a situação da Mibossat. Depois de, de, de várias reclamações que tiveram no 3507S, ela nem investiu no, no M2526. Não sei se vocês viram isso aí. Elas não lançou. Né? Vem a Toro aí provavelmente depois. Isso é uma coisa, galera, totalmente natural da fábrica. A fábrica da Tingost já não está fabricando mais Alitec. Antigamente ela só queria Alitec com chip. Mas o chip apresentava problema de vez em quando. Aí lançou os processadores. Eu estou fazendo só um resumo para vocês verem. Lançou os processadores mais novos. Só que com bugs. Uns pulava canal, outros ficava sem sinal, né? E teve que trocar capacitor, capacitores estufava, estourava então assim foi muita coisa que aconteceu nesses novos processadores. Aí depois veio a Toro Sat, com um processador mais novo, igual a Audi SAT também com um processador mais novo no seu K40, que é o mesmo processador do T2 Mini e T1 Mini, tá? Não sei se tem o um T3, tá galera, me perdoe. Eu só tenho aqui o T2 Mini. Então assim, esse processador já veio melhorado da geração do 3507S, que não tinha um, é, o um bug de TP. Era raro encontrar. Difícil. Eu, eu meu mesmo não peguei. No Bibosato eu já peguei, no M2. Peguei logo o problema de sinal. Até hoje o vídeo tá aí na internet mostrando para vocês como corrigir, trocando os capacitores de determinado lugar da placa. Entendeu? E assim, galera, é... a Sportbox vai lançar esse modelo aí com o processador Avalink, é obrigatório de fábrica. E até até faz tempo, né, que a Sportbox não lançou nenhum pro... nenhum produto, né? Na última vez que me disseram, ele só ia rodar um ano, né? Era um ano de contrato. Era que a galera falava muito. Acho que não sei se era contra a marca. Isso eu não sei, galera. Era porque assim, tudo que a galera me trazia, eu trazia notícia para vocês, né? Então a gente tinha receio. Mas a gente sabe que infelizmente nesse percorrer do tempo... Não tem nada contra a Sportbox, não, tá? Mas infelizmente tinha muita gente mentirosa que a gente até confiava. A gente criadores de conteúdo em determinadas pessoas de marca. Que às vezes falava até bem de marca concorrente. Entendeu? Mas os pessoal da g foi que falaram na época que esses aparelhos aí da Sportbox é, Eles iriam só rodar um ano porque os contratos não estavam bem e tal E a gente fez um vídeo para vocês alertando na época né Até hoje tem gente que me crucifica por causa disso Lembrando que não foi só eu que fiz vídeo, né? Engraçado, os baba-ovo de, baba de marca vocês não fala nada Só a gente mesmo aqui que é crucificado, mas é assim mesmo E eu, eu sempre digo para vocês, galera A gente aqui não, sempre, não é sempre que a gente acerta, certa, não a gente não tá lá, eu não sou dono de servidor, não vivo, me misturo com gente assim, entendeu, galera? Mas a gente tinha, às vezes, algumas informações. E às vezes as informações eram erradas, isso acontece. Entendeu? é Por isso que agora a gente trabalha com análise, que é mais preciso. Entendeu? E provavelmente, se a bolsado lançar agora, vai ser com o processador Avalink. Satorosato também lançar, vai ser com processadores Avalink. Entendeu? Ah, Leandro, mas vai, compensa pegar os aparelhos que ainda estão tá no mercado? Compensa, galera. Tem muitos aparelhos no mercado, mesmo sendo a AliTec, compensa. Só que assim, é como eu estou dizendo para vocês. É, de preferência, para não ter problema de bug, de sinal e etc. Se vocês puderem comprar que tiver aí no seu alcance, pega o Zavalink logo. Sempre é bom pegar os mais novos. Entendeu? Tem aqui o K40, tem o K20 que eu comprei ali para ver se ia queimar logo o processador. Até agora não queimou. Não sei o que acontece comigo. Eu não tenho sorte de, de queimar o processador, galera. É difícil pegar um defeito desse. Entendeu? É, como é que se diz? Até agora todos os aparelhos que eu tenho da Tinghost não, não, não apresentou problemas, né? Só o acho que foi o K40 foi do sinal, mas foi uma atualização para por cima da outra Via online, entendeu? Via OTA, que a gente chama, né? OTT, como vocês querem, querem falar, entendeu, galera? Mas o importante é que todos estão funcionando e até agora estou muito satisfeito com o K50 da Audisat entendeu? Mas vem aí também um novo lançamento. Entendeu, galera? Mas por que eu tô falando dessas outras marcas, galera? Porque essas outras marcas eram de um determinado processador. Junto também com a Sportbox. Entendeu? E a Sportbox vai vir com esse novo é, processador Valink também. Entendeu? Então vem um novo lançamento. Aí você vai dizer assim... Uma coisa só para que você... Eu tenho certeza que vocês perguntam aqui no canal. Leandro, qual é a diferença desses aparelhos novos? É porque o processador, por ser uma geração, mais, uma geração compatível igual... Igual ali o Dorsat e aí, AlphaSat, etc. Ele tem mais capacidade, eu quero que você entenda isso: mais capacidade de carregamento e mais capacidade de filmes, de séries, etc. Vai ter mais capacidade de aplicativos, que a gente chama de API. Então, vai ter mais capacidade. Então, aguenta mais filmes, aguenta mais séries, aguenta mais streaming do que um processador Tech que é só feito para canais. Ele não é um processador dedicado para aplicativo, entendeu? Eles são limitados. E o Avalink não, ele já é um processador mais rápido, entendeu? Pode ter uma quantidade de RAM melhor, como 253 MB de memória, que já é o suficiente para que use aplicativo binário, né? Então assim, tá show de bola, entendeu? Que trabalha com APIs que a gente fala. Então galera, é normal, provavelmente a, a Mi Sato, se ainda quiser estar tá no mercado aí, lançar um aparelho, vai vir Avalink, a Toro depois, quando quiser lançar um novo produto, vai vir também Avalink. Entendeu? Ah, Deixa eu ver se tem mais aqui, galera. Se fugir na memória, não. A, a Sportbox já fez isso. Né? A Toro Sato falta fazer. A Mibossato falta fazer. Mas a pioneira foi a Audisat. Né? A Audisat foi a logo que veio com a Valink. Mas eu tinha dito e deixei bem claro para vocês, galera. Provavelmente é uma coisa padrão. Todos os aparelhos da linha Tengoshi vai vir a Valink. Todos. Quando você tem aparelho, você tem marcas. Entendeu? E é uma coisa totalmente natural. Não estranho isso não, galera. Às vezes assim, as marcas lançam um, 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 uma... Como é que a gente fala? Uma propaganda, como se isso fosse uma revolução? Não. Isso é não é revolução. É obrigatório da fábrica. A fábrica não está mais fazendo a Litec. Ela vai fazer a Valink. Entendeu? Então, quando for comprar o slot, vai comprar a Valink. Entendeu? Isso não foi uma revolução. Revolução é quando a marca decide criar uma coisa e ela mesmo cria. Mas ela não cria. É a fábrica que obrigou praticamente a todos aí a migrar para o Avalink. Beleza? Eu digo isso porque eu já andei muito com gente de fábrica, galera, e já vi muitas fotos, gente na China e por aí vai, entendeu? Até nome de gente de chinês a gente já viu, entendeu? Até hoje tenho grupos aqui guardado com todas as conversas. Então, assim, a gente se, a gente assim, pegou algumas coisas de, de marca, sabe? A gente já, já conhece algumas coisas também, a gente também se adapta a ver isso. Isso não é, não é só porque alguém fala coisa desse tipo. A gente já observou que Todos os servidores, quando vem com o processo novo, as outras me junto. Entendeu? Isso é coisa totalmente natural. Beleza? Então é isso, galera. Nova marca, novo modelo, lançamento aí da Sportbox. Lançamento aí, Avalink. Que acredito que também vai ser show de bola. Porque a primeira geração dela, pelo menos, foi a única que até hoje eu não vi problema da Sem Sinal. Entendeu? E ela não migrou para o 3507S, nem para o M2526. Ela foi direto para o Avalink. Na primeira geração, ela pulou logo para terceira geração, beleza? Porque a primeira geração já gera 3505, certo? Aí saiu o 3507S, segunda geração, certo? Aí depois do terceira geração, né, que foi o 3507S, aí veio o M2526, terceira geração, né? Aí supor, supor vamos chamar ali quarta geração, mas para mim eu não conta quarta geração porque o M2526 já existia no mercado. Entendeu? Então ele tá entrou na terceira geração. Já deu um pulo. Entendeu? Da primeira, da onde ele estava na primeira geração, ele pulou dois processadores. Entendeu? já foi direto para o Avalink. Porque ele, eu acredito que ele já estava vendo no mercado. Eu acredito que os caras estavam vendo é, em relação ao mercado, vendo que os processadores estavam apresentando muito problema. Que realmente o 3507S ou, ou pifava do nada, ou dava problema de sinal. O M2526 dava pifava do nada também, né? Mas era raro. Ele é, uma, ele é um pouco mais caceteiro, um pouco mais frio, entendeu? E o Avalink. Aí realmente já é um, um processador conceituado no mercado aí desde a linha Desde A, linha, a primeira linha que lançou o Avalink, para quem não sabe, foi a Atomics. Foi a primeira que lançou o processador valink Avalink. Aí depois a, o restante veio junto. Entendeu? Depois veio a NS5 com a Avalink. Entendeu? A DualSat com a Avalink, que foi o DualSat Joy na época. Entendeu? E os Avalink ainda está cada vez mais evoluindo. Em vez de estar tá com a memória RAM agora do lado, a memória RAM é integrada no processador. Aquece um pouco mais. Tá, galera? É bom sempre manter esses aparelhos refrigerados. É o que eu sempre digo para vocês. Tá bom? Um forte abraço, queridos, dizer até o próximo vídeo. Que Deus abençoe. Valeu!